Olá, seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Alexandre Neves e neste vídeo de refrigeração e ar-condicionado vamos resolver um ciclo de refrigeração utilizando a amônia como um fluido refrigerante. Nesse ciclo de refrigeração, a amônia vai ser utilizada como fluido de trabalho. A temperatura no condensador do ciclo vai ser de 30 graus Celsius. A temperatura no evaporador vai ser de 4 graus Celsius, com uma vazão de fluido refrigerante aqui de 360 kg por hora. Quer saber a capacidade do ciclo de refrigeração, a potência desse ciclo de refrigeração e qual vai ser o coeficiente de desempenho ou eficiência para esse ciclo? A primeira coisa que nós vamos fazer é construir aqui um diagrama TS para o ciclo de refrigeração, onde nós vamos fazer a indicação dos pontos para poder determinar o que vai ser necessário para a resolução. Então, o diagrama TS do ciclo, ele vai ser feito a partir das informações dadas com relação à temperatura. Então, ele diz ali que para o evaporador ele trabalha com 4 graus Celsius. Então, aqui nós vamos fazer uma linha de pressão. E nesse ponto aqui, que vai ser o ponto de saturação, nós vamos colocar 4 graus Celsius. Observa que essa linha aqui é a linha de pressão que nós vamos ter que consultar a tabela. Depois, no condensador, nós temos ali uma temperatura de 30 graus. Agora, nós vamos determinar qual é a condição para esse elemento, sendo que o processo aqui vai ser isoentrópico. Então, se o processo vai ser isoentrópico, ele vai cair aqui numa região de vapor superaquecido. E eu vou precisar determinar as propriedades que estão atuando aqui neste ponto. Aí eu vou ter, nesse primeiro caso aqui, seria este ponto aqui que eu vou chamar de 1, que é a entrada do compressor, saída do evaporador. Depois, no ponto 2, nós temos a saída do compressor, que vai corresponder à entrada do condensador. Ele vai ter aqui uma mudança, onde nesse ponto, que vai ser o ponto 3, que é a saída do condensador, a entrada da válvula de expansão, o fluido aqui está na fase totalmente líquida, e o processo que existe no ciclo entre o ponto 3 e o ponto 4, que seria a saída da válvula, ele é um processo isoentálpico. Então aqui as entalpias vão ser as mesmas para o ponto 3 e para o ponto 4. No ciclo, aqui nós temos um processo isoentrópico entre o ponto 1 e o ponto 2, que nós vamos precisar observar agora com os valores da tabela, que corresponde qual é o valor de entropia para este ponto. Consultando a tabela aqui para a temperatura de 4 graus Celsius, nós vamos observar que ela não possui o valor correspondente aqui. Nós vamos fazer uma interpolação. Nós só temos os valores de 0 e 5 graus Celsius. Eu já deixei preparado aqui quais são esses valores: temperatura de 0 graus, pressão 429,55, uma entalpia de 1461,7 e uma entropia de 5,6188. Esses valores correspondem aos valores de vapor saturado. Para 5 graus, eu tenho uma pressão de 515,97. Uma entalpia de vapor de 1466,8 e uma entropia de vapor de 5,5546. Eu vou precisar inserir aqui o valor de 4 graus para poder calcular qual vai ser a pressão, qual vai ser a entalpia e qual vai ser a entropia para essa temperatura. Eu já vou montar aqui para poder mostrar como fazer essa interpolação. No caso, vou pegar ali o valor que eu quero conhecer, relacionar com o valor que eu estou procurando. Então, vai ficar 4 menos 0 sobre 5 menos 0. Tem que ser igual a P menos 429,55 sobre 515,97 menos 429,55. Tem que ser igual ao H menos 1461,7
sobre 1466,8 menos 1461,7. Tem que ser igual ao S menos 5,6188 sobre 5,5546 menos 5,6188. Aqui eu vou ter 4 dividido por 5, então quer dizer que vai ser 0,8 a constante que eu vou ter que trabalhar aqui. Essa subtração na parte de baixo da pressão vai ficar como sendo P menos 429,55 dividido por 86,42. Aqui, essa subtração aqui vai dar 5,1, então vai ficar 1461,7 dividido por 5,1. E essa subtração aqui da entropia, ela vai dar menos 0,0642, então vai ficar 5,6188 sobre menos 0,0642. Esses valores eu vou fazer aqui a multiplicação em cruz. Eu vou obter uma pressão de 498,686 kPa. Vou encontrar uma entalpia de 1465,78 kJ por quilo e vou encontrar uma entropia de 5,56744 kJ por quilo Kelvin. Observa que este ponto 1 e o ponto 2 ocorre um processo isoentrópico. Isso quer dizer que a entropia que nós teremos nesse ponto vai ser a mesma desse ponto e foi dada a temperatura da saída, que no caso aqui vai ser 30 graus, que eu vou ter que fazer uma nova análise na tabela. No ponto 2, nós temos a condição de vapor superaquecido, onde nós conhecemos o valor da temperatura, que é de 30 graus, e conhecemos o valor da entropia. Então, no ponto 2, nós temos lá uma temperatura de 30 graus Celsius com uma entropia de 5,56744 kJ por quilo Kelvin, que eu vou precisar fazer uma consulta na tabela de vapor superaquecido. Então, observando aqui na tabela de vapor superaquecido, para temperatura de 30 graus, eu vou precisar colocar esse valor de 5,56744 e eu tenho que buscar aqui os valores que estão intermediários a isso. Então, observa que para 30 graus, essa condição de 5,56744 vai ocorrer entre a pressão de 700 kPa, que eu tenho aqui 5,6009, e a pressão de 800 kPa, que é de 5,5182. Então, eu vou ter que fazer uma interpolação para esses dois casos aqui de pressão e depois fazer uma nova interpolação para poder encontrar a entalpia deste ponto também, porque nós não temos esse valor disponível justamente por não conhecermos o valor da pressão que está atuando neste ponto. Então vamos consultar a tabela de vapor superaquecido naquela condição. Nós vamos observar que para 30 graus, uma pressão de 700 kPa tem 5,6009. Para uma pressão de 800 kPa, nós temos lá 5,5182. E nós temos a nossa entropia, que é de 5,56744. Vamos precisar encontrar essa pressão. Depois desta pressão, transfiro para esta outra tabelinha aqui, onde eu vou ter os mesmos valores de pressão, 700 e 800. Porém, agora eu vou trabalhar com a entalpia. Então, 700 kPa, nós vamos encontrar uma entalpia de 1520,30. E para 800 kPa, uma entalpia de 1513,40. Então, fazendo aqui a interpolação, nós vamos ter P menos 700 sobre 800 menos 700. Vai ser igual a 5,56744
menos 5,6009 sobre 5,5182 menos 5,56744. Isso é muito comum no ciclo de refrigeração, você precisar fazer interpolações duplas. Então aqui nós vamos ficar com P menos 700 sobre 100 é igual a menos 0,03346 dividido por menos 0,0827. E aí nós vamos chegar numa pressão de 740,459 kPa. Essa seria a nossa pressão para essa condição estabelecida no ciclo de refrigeração. Com essa pressão, trago aqui para essa tabela 740,459 e vou fazer uma nova interpolação. Então vai ficar 740,459 menos 700 sobre 800 menos 700, que vai ser exatamente o resultado que saiu aqui, né? H menos 1520,30 sobre 1513,40 menos 1520,30. Isso aí vai resultar numa entalpia para o ponto 2 de 1517,508 kJ por quilo. Então nós já temos aí a entalpia para o ponto 2. Precisamos agora analisar o ponto 3. No ponto 3, lembrando que o ciclo ele tem aqui saída do condensador, ponto 3, observa que ele vai ser um líquido saturado. Então o título aqui é zero, eu só vou precisar da entalpia do líquido para esse ponto. Então, lá no ponto 3, que vai ser a temperatura de 30 graus, ou melhor, temperatura não, nós vamos ter que pegar essa pressão, né? Ponto 3, nós vamos ter uma pressão aí, que vai ser a pressão de 740,459 kPa. Nós vamos precisar determinar qual vai ser a entalpia deste ponto. E olhando na tabela, não vai ser nenhuma surpresa esse valor de 740 kPa, 740,459. Não vai ser nenhuma surpresa que nós vamos encontrar aqui uma condição que vai haver mais uma interpolação. Então, não teve nenhuma surpresa com relação a essa pressão, 740,459. Ela não possui aqui um valor na tabela. Então, nós vamos ter que interpolar entre as pressões de 728,8 e 857,75. Temperatura de 15 e 20. E nós vamos aqui para as entalpias, 270,09 e 293,78. Nós vamos determinar qual é a temperatura aqui e qual vai ser a entalpia aqui desse ciclo de refrigeração. Então, no caso, nós vamos fazer a interpolação 740,459 menos 728,8 sobre 857,75 menos 728,8 é igual a T menos 15 sobre 20 menos 15, que vai ser igual a H menos 270,09 sobre 293,78 menos 270,09. Os valores aí após essa interpolação, levando em conta aqui a multiplicação que nós temos que fazer entre os elementos, né, vai dar uma temperatura aqui de 15,45 graus Celsius e uma entalpia de 272,23 quilojoule por quilo. Isso aqui vai ser a entalpia líquida que nós temos para este ponto aqui, que seria o ponto 3, a entrada da válvula de expansão. Como a válvula de expansão é uma válvula isoentálpica, a entalpia que nós vamos ter nesse ponto 4 é a mesma do ponto 3.
Então, pelo processo ser ali um processo isoentálpico, no ponto 4, nós temos ali uma entalpia H4 que vai ser igual à entalpia H3, que vai valer 272,23 kJ por quilo. Agora nós vamos começar a calcular a potência do ciclo de refrigeração, o calor transferido no condensador, o calor que tem no evaporador e também fazer o cálculo para a eficiência desse ciclo de refrigeração. Então, começando ali pela potência do ciclo. Então, a potência do ciclo vai ser feita baseada no cálculo de primeira lei em cima do compressor. Então, vai ser saída, que é o ponto 2, menos a entrada, que é o ponto 1. Então, vai ser aqui um H2 menos um H1. Esse caso aqui, nós vamos ficar com... A vazão é de 360 kg por hora. Vou dividir por 3.600 para passar para quilograma por segundo. O valor de H2 é de 1.517,508, que nós já calculamos aqui, menos o valor de H1, que é de 1.465,78, que foi a primeira interpolação que nós fizemos aqui do ponto 1. Isso vai dar um valor, uma potência aí do ciclo de 5,1728 kW, que seria quilojoule por segundo. Depois nós temos o calor condensador. O calor no condensador do ciclo de refrigeração, ele também é conhecido como calor que sai. Então, vulgarmente falando aí, o calor que sai. E aqui nós vamos fazer o que? Vazão em massa. O valor da saída do condensador vai ser H3 e a entrada dele vai ser H2. Então, o calor que sai, ele vai ser o H3 que nós calculamos aqui, que é 200, ou melhor, desculpa, vazão em massa primeiro, dividido por 3.600 para transformar para quilograma por segundo. O H3 é de 272,23, menos o H2 que nós tiramos aqui, que é 1.517,508. Isso aí vai dar um calor que sai de menos 124,5278 kW. Não se preocupa com esse sinal agora, tá? Agora nós vamos para o calor no evaporador. O calor no evaporador também é conhecido como calor que entra. É o vulgarmente calor que entra. Então ele vai ser vazão em massa, H1 menos H4. Então, esse calor que entra vai ser a vazão em massa, que é de 360 dividido por 3.600. O H1 que nós temos aí é de 1.465,78 menos o H4, que é de 272,23. Isso aí vai dar um calor que entra de 119,355 kW. Agora nós podemos calcular a eficiência desse ciclo de refrigeração. Temos duas condições aí que a gente vai fazer. Uma primeira, que é o caso para resfriamento. Então eu vou chamar de COP-R. Então o COP-R, ele vai ser o quê? O calor que entra dividido pelo trabalho, que seria a potência que entra, que é esse cara aqui de cima do compressor. O calor que entra, ele é de 119,355 dividido pela potência, que é de 5,1728. Isso aí vai dar um COP de resfriamento de 23,07
736. Nós podemos também calcular o COP para aquecimento. Então, o COP aqui para o aquecimento é o módulo do calor que sai, por isso que eu falei para não se preocupar com o sinal, dividido pela potência que entra. Então, o calor que sai, que é o calor do condensador, em módulo, 124,5278, dividido por 5,1728. Isso aí vai dar um COP de aquecimento de 24,0736. Regra, para saber se acertou ou se errou. Se você pegar, fizer a diferença entre o COP A e o COP R, sempre vai dar 1, tá? Então fica a dica aí, ó, para saber se o que você fez está correto ou não. O COP de aquecimento menos o COP de resfriamento vai dar 1. Então, se você fizer 24,0736 menos 23,0736, vai dar o resultado aqui como sendo 1. Isso aqui é uma dica para poder ajudar na hora de resolver o ciclo de refrigeração. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ele ficou um pouco extenso, mas foi necessário justamente por causa das interpolações. Gostou? Deixe seu like aí, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.